Olá, concluímos mais uma semana de atividades. Confira nossos destaques da semana. MPPE alerta a sociedade para ação de golpistas. Nós alertamos a sociedade de que não é prática de nenhum servidor público se portar dessa forma, muito menos do promotor de justiça ou servidor do Ministério Público ligar para alguém ou mandar algum WhatsApp pedindo transferência bancária. MPPE divulga novas etapas do credenciamento de aprovados para estágio em direito. MPPE e CREMEP cobrarão dos municípios reabertura e estrutura digna de atendimento em unidades hospitalares. Associação dos Empresários do Brasil e MPPE firmam parceria para pôr em prática projetos em prol da sociedade. Para saber mais, acesse o nosso site. Ministério Público de Pernambuco. Conectado com a inclusão.